YouTube BR, o ano novo de Master Chain. Solta essa bagaça. Achou errado, otário. O que tá fazendo aí, Chaves? Nada. Tá frio, né? Sim. Você tá tremendo? Isso. E tá sem agasalho? Você parece um disco voador. Sim. Nesta noite se acaba o ano. É mesmo? Você sabe qual é o melhor remédio contra o frio? Sim, o meta. Eu ia dizer que é um exercício. Você gostaria de ter dinheiro pra cear esta noite? Isso. Pois eu também. Cear? Não vai me dar nada de... Pinhas! Tá louco, Chaves? Sim, mas é que antes... Pinhas! Do que cachaça. Toma. Não vai me dar nada de ano novo? Antes, toma. E o dia de Santo Reis? Toma. Os Santos Reis são... 8 mil! O meu frinho tem mais... Poder de luta! O meu frinho tem até 1000! E no meu tem 5000! E no meu tem até 15000, viu? Mentira! Você é um puto que nunca toma... No cu! Isso é pra economizar... A bunda! E o que é isso? Bom, eu não sei. Mas o seu Madruga disse que é por isso que não toma... No cu! Você tá muito enganado! Eu não disse que não tomo... No cu! Só tomo com água fria! Com água fria? Sim, senhor! Só toma... E se duvida, venha sábado da minha casa... Quer dizer que estavam falando de quilowatt, não sabem o que é um quilowatt. Fechou. A palavra está dizendo, é quilowatt. Quilowatt está relacionado com a energia. Telecurso 2000. Explicado cientificamente, quer dizer, tudo que se relaciona com a capacidade para produzir trabalho, para fazer... Caraca, a aula. Não estou entendendo nada. O senhor veio para ver a minha mãe? É, sim, sim. Eu vou ver se ela tá. Mamãe me ama. Venha aos meus braços, minha senhora. Beija! Mamãe me ama, cara. Quem é? Eu? Quem é eu? Eu? Quem é eu? Eu. A bruxa do... Satanás! Eu não sou nenhuma bruxa do... Satanás! Do 72? Do 73? Do último tipo? O que você queria? Não quer passar a noite de ano novo na minha casa? Ah, foi sua mãezinha. Eu acho que sim. Convida toda essa... Cambada de filho das putas! Eu não sou nenhuma... Puta! Seu Madruga também vai, viu? E que estarei lá, ponto! Ah, não vai não, vou lá. Não eu já vai fiz não, as né? contas. E já me deram 400 vai estar, vai... por... Me deram 200... Pelo Baldur. Me deram 300 pelo tabaco. E me deram 100 pelo anal. E me deram mais 100 pela maconha. E 50 pelo dia da criança. E mais 20 pelo dia das mães. Mas você não é mãe. Ele não vai contar pra ninguém, não é? E se eu quiser contar pra todo mundo, hein? Quebra bunda. Você me quebra bunda. E eu digo pra minha mãe não convidar você pra transar na minha casa. Então eu não vou quebrar a sua bunda até que chegue o ano que vem. Obrigado. De nada. Jorge! Mas como é que não vai poder ir da quebrado minha casa? Quebrado. A senhora entende, eu não me sentiria muito bem. É por causa do esquilovato. Não seja puto. Não será porque quer evitar minha presença. Não tenho medo nem do Satanás. Eu sei isso, hein. Vergonha de ser puto. Bom, mas o senhor tem que compreender. Cale-se lá. Na semana passada, a putaria foi feita em casa de Dona Florinda. Caraca. O senhor queria fuder, mas sabe que não tem porra nenhuma. Bom, sim, e? Cale-se já... lá. O senhor queria que fosse em sua casa putaria. Porque imagina que se for a casa de Dona Florinda, estará comendo de chupadinha. Isso quer dizer, o senhor tem vergonha de ser puto. Bem, professor. Cale-se, senhor. Falta só um pouquinho. Quase nada. Ai, já terminou. O mestre linguiça tem toda a linguiça. Meu nome é Girafales. Sim, mas carinhosamente a gente chama de mestre... Baldur. Não é, Kiko? Mentira! Não é verdade, mãezinha, que eu sempre chamo de professor Girafales o mestre... Baldur. Dona Florinda oferece a... É. E o senhor oferece a... Cara, você não deve ter vergonha de ser... Puto. Não estou chorando por isso. Então por quê? É porque eu prendi a minha porra aqui na porta! Oh, tem duas coisas que eu quero. Né? Festa e ceia, sabe por quê? Ai, ai! Ai. Isso vai esquentar agora. Seu Madruga! Ah, que aí, eu disse bola! O senhor devia deixar que trouxéssemos pinhas! A Dona Florinda oferece as bundas. Sim! E eu ofereço meu pau duro. Eu sou pobre, mas tenho de tudo. Aceitam pinhas! É, só se for aqui. Ah, sim, tá tudo lindo, luto. Agora se for aqui. Não, que eu tinha mandado morrer.
Moleque, sempre aprontando merda! Uma coisa é alegria e putaria. Outra é desordem e merda. Todos nós aqui queremos ordem. Quero ordem para... Chupadinha. O que o filho da puta quer dizer? Tira balas! Vocês parecem viado! Sai pra lá! Caralho! Atenção, um momentinho, porque estão faltando só 15 minutos! 15 minutos, para hein? Quê? Bom, isso eu já não sei, porque meu relógio só tem o ponteiro dos minutos. Bom, parece que chegou o momento de começarmos a fazer nossas boas promessas de ano novo. Eu prometo que não tornarei a bater... Prometa! A não ser que ele me dê motivo. A que motivo se refere? Se o senhor bater... Prometa! No quê? Bom, mas você está muito enganado. Rapaz. Eu nunca na vida bati. Prometa. Ou, por exemplo, que negue ter batido. Prometa. Eu creio que é assim, senhora. Indefectivelmente, ah, em qualquer caso. Primeiro deve ser transar de como está a situação. E então sim. Terceiro, Baldur. Que isso, Dá pra dizer a mesma coisa pro seu Madruga pra ele não me bater? Prometa. Minhas mãos estão sempre sujas. Fudeu! É o quê, em terceiro lugar, rapaz, eu prometo... Isso. Que não vou mais abusar da bunda de todos vocês. E mais, prometo fazer o impossível pra evitar chamá-los de... Filho das putas! Vai tomar no seu cu, seu filho da puta! É que doideira! Sua mãe! Eu prometo que o ano que vem... Terá... Macarrão nas quintas. Fica quieto! Caralho! Prometo que ano que vem... Terá... Macarrão nas quintas. Bom, vai dizer que o próximo ano vai ser uma merda. Prometo que no ano que vem me casarei com você. O seguinte. Eu prometo que no ano que vem vai me dar sua biscoitinho. Vinhas. Oi, teu. Continuarei tendo o mesmo carinho para com os alunos da minha escola. Ah, bom, então tá formidável. Em segundo lugar, e como não quero me estender muito, se não vai bater no cu. No ano que vem. Só prometo... Sexo anal! Puta que pariu! Agora eu sou aqui, seu Madruga. Em primeiro lugar, prometo que o Chaves aqui não vai mais fazer... Bosta! Vale prometer pelos outros? Não, João, sim. Então eu prometo que o Kiko não vai ser mais tão... Gazela! Tá vendo, gazela. Mamãe? Já começou! Não começou! Além disso, você não vai mudar só porque um qualquer disse isso. Em segundo lugar, quero prometer... Que vou pagar todas as minhas contas, ponto. Eu tá bom. Faltou sua barriga, não. Faltou sua barriga. Todos os meus quedos pro Chaves. Mentira. Aproveita que ele tá dando bunda. Ele disse a mesma merda o ano passado e não emprestou porra nenhuma. Você promete que se eu emprestar um dedo, você não vai chuchar ele, hein? Isso. Não, tá. Chuchar. É assim que é, Jorge! Olha o pau quebrado, vai! Estamos fazendo nossas boas promessas para o ano eu, que vem. Eu prometo que eu vou dar um... Adulto! Que... Boas promessas, que não vai mais chamar a dona bruxa de bruxa de... Eu só prometo com uma condição. Qual? Que pegue o Kiko e o transforme num... Viado! Silêncio! Que é, né? Ó! Oh. Meia-noite! Meia-noite! Feliz ano! Feliz ano novo! Felicidades, dona Clotilde! Feliz ano novo, Chaves! Feliz ano novo! Meia-noite! Meia-noite, acabou? Finalmente ano novo, agora vamos ver se tudo poderá melhorar até mesmo sobre os Metropolis do Rastro. Mas espero que tenham divertido, eu gosto, obrigado por assistir. Tem... Mas isso aí, galera, se vocês gostaram, deixa aquele like pra poder fortalecer. Chave, o ano novo aí do Chave do G Master Chain. Desculpa aí o vídeo aí tá meio louco aí, a edição tá meio louca aí, mas eu fiz o vídeo de última hora, né, domingão, pra soltar hoje mesmo, né, daqui a pouco, 4 horas da tarde pra vocês. E trouxe aqui pra me ajudar aqui na gravação aqui, minha namorada aqui. Dá um oi pra eles aí. Oi. Cheio de vergonha, palhaçada. Como sempre. E o que você achou do vídeo? Achei engraçado. Achei engraçado. Não tem muito o que falar. E outra coisa, galera. Já que vocês podem pensar aí, ela tá na cadeira maior aqui, tá? Parece que eu sou mais baixo que ela.
Ele é mais baixo. Não, não tá, mas a cadeira aqui é menor, tá? Você pode ver aqui, ó, que a cadeira aqui é menor. Mas daqui a pouco vai achar que tem 3 metros de altura, eu tenho 1,50 de altura, mas não tem nada a ver isso, não. Então é isso, se você gostar, deixa aquele like pra poder fortalecer, comenta uma coisa, inscreva se não for inscrito. E galera, último vídeo do ano, de 2024. Amanhã tem mais, segunda-feira tem mais, com certeza tem mais. E é isso, agradeço a todos aí por estar presente aí, comentando sempre, dando like sempre aí. E é isso, tamo junto, valeu! Feliz ano novo! Feliz ano novo, valeu!